Olá, muito boa noite para você. O Boletim Tempo desta segunda-feira começa agora. A mulher suspeita de participar da morte de um maquiador no Vieira Alves disse à polícia que receberia R$500 para ajudar o pistoleiro. É ela que aparece nas imagens do circuito de segurança do Salão de Beleza. Jéssica Alvisalho é a mulher que aparece nessas imagens entrando no salão de beleza acompanhada de um homem. Segundo a Polícia Civil, a mulher foi apontar o local onde estava o maquiador João Felipe Martins, executado a tiros no fim do mês passado dentro do salão onde ele trabalhava no Vieira Alves. As câmeras de segurança filmaram toda a ação criminosa e o desespero dos clientes. Ela achava que, na verdade, ia cometer algum assalto. E aí ele deu as instruções que ela chegasse na recepção, desse o nome dela, que já teria um atendimento agendado. Inclusive, já fala o nome da vítima. Diga que você vai ter um atendimento com o Felipe, né? E que dê seu nome, que está tudo certo. Quando você entrar, e deixa comigo. O crime foi encomendado. Jéssica contou que receberia R$500 para levar o pistoleiro até o local onde o maquiador trabalhava. Mas a polícia diz que tem mais gente envolvida na morte de João Felipe. A Polícia Civil não falou ainda sobre a motivação para o assassinato, mas divulgou a imagem do pistoleiro contratado para matar o maquiador. Trata-se de Diego Sabino de Araújo, conhecido como Diego Olhão ou Pequeno. A foto já vinha sendo divulgada também, mas agora chega assim o momento de nós de fato oficializarmos que ele já tem mandado de prisão, né? Já tinha desde o dia 1º, né? Até para não atrapalhar nossas buscas. Qualquer informação pode ser repassada para a Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros ou para o 181 da Secretaria de Segurança Pública. Em Manicoré, interior do estado, moradores tentaram invadir o necrotério no fim da tarde de ontem para queimar o corpo do homem suspeito de degolar um bebê. Uma multidão tentou linchar o acusado assim que ele foi preso. O homem, identificado como Jackson Lima Rocha, foi encontrado morto na cela da delegacia horas depois. A polícia abriu inquérito para investigar o caso. O clima é de revolta na cidade. Ele matou a criança por ciúmes da mãe do bebê. E um cabo do Exército foi assassinado com um tiro na cabeça depois de tentar fugir de uma abordagem policial na zona leste da cidade. Ele estava de moto e sem capacete. Na rua onde o militar foi baleado, no Tancredo Neves, ainda havia marcas de sangue. Segundo a família, João Kennedy Ribeiro Evangelista estava na garupa de uma moto quando foi atingido com um tiro na cabeça. Foi depois que ele e um amigo se negaram a parar em uma abordagem policial. Aí no caminho, a viatura, segundo informações do colega que estava pilotando a moto, encontrou eles no meio do caminho e já foi trancando eles, sem motivo algum, entendeu? Foi trancando eles. E aí ele ficou com medo daquela situação toda lá e mandou o colega dele embora. Vai embora, vai embora, senão vão matar a gente, né? A família diz que o cabo do Exército voltava de um aniversário para a casa da família, no Jorge Teixeira, mas se recusaram a parar porque estavam sem capacetes. Aí, ao invés de ele ir para a casa dele mesmo, ele resolveu ir para a casa do rapaz que estava pilotando a moto, porque se sentia mais seguro. Chegar em casa, não, conversar com ele e falar que não são bandidos, né? E quando foi no meio do caminho, antes de chegar na casa dele, foi fazer uma curva com a moto, o rapaz falou que ele ouviu um disparo de uma arma, né? Aí atingiu o meu primo, que veio a cair no chão e veio a óbito. O caso já está sendo investigado pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. Agora a polícia quer ouvir o piloto que levava o cabo do Exército e os policiais envolvidos na ocorrência. Se houve ou não participação de policiais numa abordagem, eles serão ouvidos, irão dar sua versão dos fatos, né, de como ocorreu a abordagem, e será verificado se houve algum excesso ou não, se houve ou não algum disparo, mas isso nós estamos investigando e estamos agora iniciando as oitivas. A polícia não informou quando vai ouvir os policiais e o motoqueiro. O cabo do Exército, João Kennedy Ribeiro, tinha 21 anos. O corpo dele vai ser levado para o município de Parintins, onde mora o restante da família. Ele sempre dizia que ele queria dar uma vida melhor para a mãe dele, né? O sonho dele era servir a pátria, e ele também estava fazendo muitos cursos, né? E se lutou tanto, para quê, meu Deus? Para ficar no meio do caminho, né? E os vereadores voltaram hoje ao trabalho depois do feriado prolongado. A volta do feriado teve alguns faltosos. Vereador Marcelo Serafim, ausente. Vereador Chico Preto, presente. Vereadora Glória Carratti, ausente. Depois de quase uma semana de feriadão, os vereadores retomaram o trabalho com algumas prioridades. O vereador Jaildo quer que a Câmara discuta a situação dos cobradores de ônibus.
Tem um projeto aqui nesta casa que eu estou pedindo há mais de 2 meses para colocar em pauta e fiz uma indicação à prefeitura também, eu quero saber a posição da prefeitura. A casa também discute o problema dos conselheiros tutelares, que precisam de capacitação. De tempos em tempos, esse conselheiro ele passa por uma reciclagem, um treinamento sobre o Estatuto da Criança e do Adolescente. Por isso, a nossa preocupação com relação a esse treinamento, a essa reciclagem que está havendo aqui na Câmara de Manaus. Nos próximos dias, eles devem voltar a discutir os contratos da prefeitura com a empresa de iluminação pública da capital. E a medida dos 30 segundos nas catracas dos ônibus do transporte coletivo também vai entrar em pauta. Mas nos bastidores, as discussões são sobre gastos. Só com publicidade, os parlamentares já gastaram mais de 1 milhão este ano. Cada um deles recebe um incentivo de R$ 18 mil mensais do chamado Cotão, para divulgar projetos e promover campanhas. Começou hoje a campanha de multivacinação na capital. 16 tipos de vacinas estão disponíveis. A ideia é atualizar cadernetas e imunizar principalmente crianças e adolescentes. O Pedrinho tem 1 ano e 7 meses e uma caderneta de vacinação atualizada. Orgulho para a mãe dele. Ele é todo bem organizadinho nas vacinas dele. A preocupação da Luísa é maior com doenças que não costumavam mais aparecer e voltaram. Cachumba, rubéola, sarampo, por exemplo. Dá muito alívio, porque já previne muitas doenças, né? E manter a caderneta de vacinação em dia não é bom só para as crianças. Adolescentes, adultos, idosos, gestantes também precisam ter essa preocupação. A Manuela aprendeu isso bem cedo. Eu tenho que se prevenir das doenças. Melhor do que depois ficar doente, né? É. A partir de hoje, quem quiser atualizar a caderneta de vacinação pode procurar a unidade de saúde mais próxima. Uma campanha foi aberta para incentivar a imunização. 16 tipos de vacinas estão disponíveis. São 16 vacinas que previne uma série de doenças, inclusive HPV, que previne o câncer no colo do útero, enfim, são doenças que a gente precisa reduzir a incidência dessas doenças na nossa cidade. A campanha vai até o dia 22 de setembro e no sábado que vem vai ser realizado o dia D de vacinação. A Secretaria Municipal de Saúde reuniu crianças, autoridades e funcionários hoje, na abertura. Três mil servidores vão trabalhar na campanha de multivacinação este ano. O fórum que discute a situação da BR-319 reuniu hoje no Ministério Público Federal. As obras de manutenção da rodovia foram retomadas, mas ainda não há definição do futuro da estrada. A preocupação maior é ambiental. A BR está trafegável e o DENIT trabalha na manutenção do trecho entre Manaus e Humaitá. Nessa segunda-feira, órgãos estaduais, federais e defensores da repavimentação da BR-319 se reuniram no auditório do Ministério Público Federal. Foi para discutir o futuro da rodovia. O DENIT informou que, além dos trabalhos de manutenção, o órgão continua com os estudos de impactos ambientais necessários para a pavimentação definitiva. Nós já temos elaborado aí 45% do complemento do estudo de impacto ambiental. Nossa previsão de conclusão é até fevereiro de 2018, quando nós vamos submeter a análise prévia do órgão ambiental licenciador. O relatório deve ser encaminhado ao IBAMA. O MPF pediu para analisar o que já foi concluído. A ideia é que, como forma de trabalhar pela pavimentação com sustentabilidade da rodovia, é que o MPF possa adiantar essa análise dos estudos mediante uma solicitação ao DENIT dos produtos que já foram entregues. Então, a partir do momento em que esses estudos forem recepcionados, nós vamos analisar através do nosso corpo técnico e, o mais rápido possível, emitir um parecer e trazê-lo aqui aos participantes do fórum para a deliberação. As entidades defensoras da rodovia querem agilidade dos órgãos envolvidos. Para que seja solicitado um termo de ajustamento de conduta dentro desses órgãos e esse termo de referência seja cumprido do seu início até o final. As discussões sobre a situação da BR-319 devem continuar.
O Boletim Tempo desta segunda-feira termina aqui. Outras notícias você acompanha a qualquer momento na nossa programação.